mesmo pro Jona Bug. Hoje vai ter um verso aqui. Quarta, meu mano. Não. Tá tirando foto, né? Esse é o chorão da merda. Mo Jedi, Shy Face. Dá um pente aí pra nós. Como é que é teu nome mesmo? Claque do Triângulo. Claque do Triângulo. Claque do Triângulo. É, ó. É, já o verso entre o Tubarão, o Zarela, Tubarão, o Tubarão. Verso Léo. Cara de cachorro. Tubarão. Sempre cara de cachorro, né? O Mestre da Ágil. Olha aí. Chega estralado, velho. Uma melhor de 10 entre os dois em Senpai versus Neo Generation. Melhor ele dar o Hydra Bomb ali, mano. Se matar então, porra. Fui. Cadê o...